Quem trabalha com festas infantis passou um sufoco danado durante a pandemia. Por mais de um ano, o caixa ficou completamente no vermelho, né? Prejuízo ali atrás de prejuízo. Só agora, com a flexibilização dos eventos, os negócios estão começando a voltar ao normal. É, de um mês para cá, a procura por bufês de Goiânia ficou tão grande que falta espaço até na agenda. Alguns estão fazendo festa até na hora do almoço. É o que a gente vai ver no quadro Mercado em Movimento. Daiane é apaixonada por festas de criança. Agora que as comemorações voltaram a acontecer, ela não abre mão de ter uma mesa bonita para a sobrinha Cecília. Esse ano ainda foi um evento pequeno de aniversário, mas o próximo... A gente quer fazer uma super festa de 5 anos, agora na pandemia a gente só fez para 15, só a família mesmo de casa. A próxima a gente quer uma festona bem grande. A Serjana tem uma empresa de decoração e começa a ver a vida seguir novamente. Conta que o negócio chegou quase a entrar em coma. Nós tínhamos um faturamento de 200 mil por mês e de repente, 17 de março fechou. Eu tinha 24 funcionários, nós tivemos que fazer demissão e acerto em massa. Seguramos 4 funcionários e... em abril, nós começamos a faturar 10 mil reais apenas. Para não fechar as portas, ela precisou inovar. Sem poder entrar nas casas e com salões de festas todos fechados, criou kits pequenos para a família montar. Foi isso que permitiu ela ganhar um tiquinho de fôlego. Tomávamos todos os cuidados, né? E deixávamos nas portarias as caixas com o bolo. Com o tempo, começaram as vacinas, começou assim, a ter uma comemoração onde a madrinha já pôde ir e a avó. E aí eu criei o Pocket Party, que era uma festinha pequena, mas também dentro de casa. E foi realmente assim, um sucesso. Essa experiência de poder registrar e eternizar aquele momento foi muito bacana. E também soma a questão do serviço prestado, né? A segurança nos protocolos do pessoal da equipe que sempre ia fazer a decoração, que fazia a mesa dos bolos. E foi ótimo. Eu acabei fazendo até o 11º mêsversário e finalizando com a festa de um aninho. Uma pesquisa da Associação Brasileira de Promotores de Eventos mostrou que das 72 mil empresas levantadas, cerca de 24 mil encerraram as atividades desde o início da pandemia. 450 mil trabalhadores diretos e indiretos perderam os empregos. No caso da Serjana, que sobreviveu a esse caos, a partir do segundo semestre deste ano, ela não só enxerga, como literalmente monta novos cenários. Dos 20 funcionários que foram demitidos, a metade foi recontratada. De agosto para cá, duas outras festas já aconteceram aqui na própria empresa, mas dessa vez para a equipe, para comemorar as metas de vendas que foram alcançadas. A Grace é dona de salões para festas infantis e também saboreia a retomada com um cardápio de agendas cheias. As crianças estão loucas para encontrar os amigos, os familiares, né? E como nós tivemos muita remarcação de festa, né? No período da pandemia, agora nós estamos cumprindo as agendas. A gente tem data que está difícil, não tem data. O pessoal está aceitando fazer meio de semana, às vezes no horário de almoço. Então a gente tem remanejado, né? E tem dado certo. Tudo acontece com uma nova realidade de protocolos para que crianças e convidados se divirtam com segurança, principalmente na melhor parte, a da comida. Todos os alimentos que eram expostos, por exemplo, na lanchonete que a gente está, que a criança vinha e pegava o próprio alimento, hoje nós temos uma pessoa que tem esses alimentos todos tampados, ela usa luva, máscara, face shield e entrega esse alimento à criança de acordo com o que é solicitado. Nesse mercado de festas de criança, até os grandinhos que contratam os eventos também dão sinais que as comemorações de aniversários para adultos serão retomadas. Ou seja, para quem trabalha nessa área, é hora de insistir um pouco mais para também festejar. Planejando meus 30 anos já, festona,
quero festão grandão, fé em Deus.